pertenceu bar. O oposto pra completar. Um só corpo então se tornar. Porque Deus andaria por aí sozinho. Se Deus não fizesse aquilo que ele diz, ele não seria perfeito como ele diz. Pois Deus foi mortal antes de ser o que diz. Não se contradiz. Já se perguntou se Deus vive só assim. Eu sei, se existe um Deus, tem que existir uma deusa. Se não fosse assim, eu seria infeliz. Eu sei, se existe um Deus, tem que existir uma deusa. Existe uma deusa, yeah.